Like a Hellcat. Like a Hellcat. Valeu, valeu, valeu. Como um gato. Valeu. Agora. Como um gato. Vai da porra. Caralho. Valeu. Agora. Vai da porra. Como um gato. Não, sim.
gente no céu, velho. Tá com três tijolos. Não, cinco. É nóis, é nóis! Para com isso aí, velho! Diga, pelo amor de Deus, na para com isso aí, velho! Diga, pelo amor de Deus, na. Como um gato! Ao meio. Agora. Ei, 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 senhor. Movimento, não para não. Vai embora. Como um gato! Faz no gol! Vai embora! Calma, João! Vai! Bora, B! Pode jogar!